E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um Story Vlog. Esse Story Vlog eu decidi fazer narrado, relaxing e afins, porque eu sei que tem bastante gente que gosta desse tipo de vídeo aqui no canal. E também fazia muito tempo que eu não trazia vídeo nesse estilo, portanto hoje eu vim fazer mais um Story Vlog assim. A única diferença para os outros Story Vlogs que eu já fiz é que eu decidi colocar um barulhinho de chuva no fundo desse vídeo. Eu sei que tem muita gente que tem fobia a chuva e essas coisas, então se vocês tiverem, não assistam o vídeo, tá bom? Porque talvez você fique com um gatilho, alguma coisa assim. Mas se vocês gostarem, eu posso trazer mais tipos de vídeos desse jeito, com som de chuva e tal. Eu espero muito que vocês gostem e vamos começar o Story Vlog. A primeira coisa, então, que eu faço normalmente é colocar uma música lo-fi ou um ASMR, algumas coisas assim pra estudar, porque é algo que me ajuda na concentração e talvez ajude vocês também, mas tem muita gente que não gosta de estudar com música ou com barulho, porque se desconcentra. No meu caso é ao contrário, então eu estudo com música porque eu gosto mesmo. E normalmente eu escuto lo-fi, então eu vou deixar aqui na descrição pra vocês um canal de músicas lo-fi muito bom, que é o Child Cow, eu acho que é assim que você fala, não sei como é que fala no canal, não sei, mas enfim. Eu vou dedicar esse Story Vlog para educação física. Sim, gente, quem diria que um dia eu ia fazer um Story Vlog só sobre educação física? Mas é que a minha professora, não sei, ela pediu 5 mapas mentais, tipo, não são 2, 3, são 5. Então eu meio que passei o dia todo fazendo isso e afins, mas, caras, nossa, eu fiquei muito tempo fazendo isso. Meu Deus do céu. Tá. Eu tô usando então a folha do caderno inteligente pra fazer, e eu vou fazer um mapa mental, tipo, com a folha em pé mesmo, porque eu acho do outro jeito muito difícil, então eu vou fazer com a folha em pé mesmo. Daí aí eu tô pesquisando um pouco sobre o assunto, que no caso o primeiro mapa mental que eu vou fazer, se eu não me engano, é sobre câncer, então a gente tá aprendendo sobre doenças crônicas não transmissíveis, e câncer é uma doença crônica não transmissível. Então, por isso, o primeiro mapa mental que eu vou fazer vai ser sobre câncer. Então, galera, aí eu vou começar com o título. Essa caneta que eu tô usando é a Brush Pen da Faber-Castell. Ela é na cor preta, bem basiquinha. E eu tô usando ela, então, pra fazer o título e eu vou usar pra fazer os subtítulos também. Ficou assim, então, o primeiro mapa mental. Gente, se vocês tiverem qualquer sugestão, tipo, pra Story Vlog, essas coisas, me deixem aqui nos comentários. Eu não sei se vocês vão gostar muito desse negócio com barulhinho de chuva, mas eu amo, amo, amo chuva. Tipo, cara, chuva é tudo pra mim, sabe? Eu amo chuva. Então foi por isso que eu coloquei, mas se tiver gente que não gosta, eu posso tirar e não fazer mais vídeo assim. Então, galera, o próximo mapa mental vai ser sobre doenças cardiovasculares. Como tem uma série de doenças cardiovasculares, eu escrevi ali as mais comuns. E também coloquei o que elas são, coloquei alguns sintomas e alguns tratamentos também, ou como evitar a doença.
É isso, eu achei bem legal pesquisar sobre esse tipo de coisa, porque eu acabei descobrindo muita coisa que eu não sabia e muitas formas de evitar ter esse tipo de doença. Ficou assim, então, o mapa mental. Eu acho que esse mapa mental foi o mais rápido que eu já fiz, tipo, na minha vida toda. Foi super rapidinho de fazer ele, gente. E agora, então, eu vou guardar as minhas coisas e vou fazer um lanche, porque já tava meio tarde, eu tava com fome e afins. Agora vamos para o próximo resumo, que é sobre diabetes. Então, galera, eu fui fazendo o resumo sobre diabetes. Eu ia pesquisando em alguns sites, tipo Wikipédia, sites da OMS, sites do governo, enfim. Que tem muitos sites que falam sobre essas doenças. E você consegue achar muitas matérias e muitos artigos com bastante conteúdo. Então eu fui dando uma resumida aí para fazer esse mapa mental. Esse foi o resultado, eu confesso que eu gostei bastante, achei que ele ficou bem bonitinho. E eu tô tentando fazer todos na mesma linha, todos tipo preto, básico assim. Então, o próximo mapa mental vai ser sobre doenças respiratórias. Aí eu escrevi doenças do sistema respiratório, mas não vai fazer muita diferença. Então, os subtítulos são praticamente os mesmos dos outros. E eu fui fazendo do mesmo tema dos outros resumos também. O próximo e último mapa mental, finalmente eu tô terminando isso, é sobre obesidade, que é uma doença crônica não transmissível. E daí aí eu fui escrevendo o que é, as causas, tratamento, como evitar e afins. E eu achei que ficou bem bonito o título, gente. Não sei, eu achei ele mais bonito do que os outros. Não sei.
Então, galera, foi esse vídeo. Muito obrigada por assistirem. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar seu like e me seguir nas minhas redes sociais, que vão estar todas aqui na descrição. E deixar o seu feedback aqui nos comentários sobre o vídeo. É isso. Beijo, amo vocês e tchau!